Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer para vocês uma receita de vovó. Bom bocado de fubá. É simples de fazer, vamos lá? Meus amores, para fazer um bom bocado de fubá, vamos precisar de 4 ovos, uma caixinha de leite condensado e a mesma medida do leite condensado, vocês colocam o leite. Uma garrafinha de leite de coco pequena, uma colher de sopa de margarina, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de fubá e uma colher de medida de fermento, tá? De sopa. Agora vamos bater o ingrediente. Quatro ovos. Aí 2 colheres de sopa de farinha de trigo. Aí a margarina. Deixa eu pegar uma colher aqui. A margarina. Aí depois o leite de coco. O leite, e por último o leite condensado. Agora vamos bater. Agora eu vou colocar o fermento em pó. Eu vou bater só um pouquinho, porque senão o bolo não cresce, né? A gente untou com farinha e manteiga. E, gente, se vocês quiserem entrar lá no Facebook, é facebook.com/cozinhecomagente. Agora vamos levar ao fogo e a hora que estiver pronto a gente volta. Bom, pessoal, ficou assim, tá? E nós assamos no forno 180 graus e 40 minutos. E ficou bem fofinho e cremoso. Eu vou cortar um pedacinho aqui pra ver como ficou. Ficou bem molhadinho, bem cremoso. Ficou ótimo, espero que vocês gostem, tá bom? Gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, compartilhe nosso vídeo e se inscreva no nosso canal. Uma beijoca! Olá, meu nome é Márcia e obrigada por estar aqui assistindo nossos vídeos do Cozinha.